Ah, não, eu ganhei, né? Você começa, foi mal. Levanta a mão pra cima quem passou desodorante. O que vocês querem ver? Sangue! Só levanta a mão pra cima quem passou desodorante. O que vocês querem ver? Seguindo agora, cê tá ligado, você vai ganhar. Então não se ilude, esse aqui é o Rubim. Só que não é o Robin Hood. Só que você já tá ligado, né, meu mano? Que eu sigo agora aqui nessa prova. Você não é Robin Hood, meu mano. Hoje cê se pode que eu fico com a sua fortuna. Então, sabe, meu mano, sigo agora nesse império. Só que cê sabe, né, truta, vou seguindo, mano. Vou rimando bem sério. Só que cê sabe, né, truta, vou seguindo agora aqui na levada. Esse aqui é o Rubim, que na sua batalha que cê nunca rimou nada. Eu não deixava. O que adianta você ser Robin Hood quando faz o rap e não veste a camisa? Se quando você tira tudo que precisa, você não dá pra quem age nessa engraça do truta. Que esse bagulho é louco, por isso o Rubinho te padece. Ei! Que tem nas batalhas enganadas, seu conteúdo o Rubinho não conhece. Porque você não bota na sua cara, cadê a sua rima de errada? Tá, quando eu vou fazer um meu rap, você vai ligar pro Sahara. Por isso que você fala merda, tá ligado que você são galãs. Por isso que tá doendo, é porque você tem. Eu distribuo pros outros, porque tudo que eu passo é informação. Não pra você, eu ficar no chão. Por isso que eu tô frente com o respaldo com seu tipo de opinião. Barulho primeiro round! Não, mais forte, barulho primeiro round! É isso aí, quero manter esse nível aí de grito, tá ligado? Aí, de quem começou pra quem terminou? Barulho pro MC Luqueta! Pode pá, pode pá. Diferentemente, MC Rubi! Uou! Mais uma vez então, MC Luqueta! Uou! MC Rubi! Uou! MC Rubi, primeiro round. Quem terminou começa. Passando a batida, eu te vi passando na avenida. Só que eu nunca encontrei sua rima e também não encontrei sua disciplina. Que é para fala que o Rubi nunca tem um rap. E outro tá para de falar essas fitas. Você já sujeitou e não moleque. Eu não deixava. Só que cê sabe, né, truta, vou seguindo, mano. Só que cê sabe, né, parceiro, agora que eu já tô sem freio. Ele colocou a máscara na cara, que bom que cê fez isso, meu mano. Cê é muito feio, então vou seguindo, mano, na levada. Vou puxando agora a castação. Então, só que cê sabe, né, parceiro, que o Luqueta ele se chega aí te deixa no chão. Então, só que cê sabe, mano, que eu sigo nesse beat. Sabe que no beat agora eu já encaixo. Eu vou te deixar no chão, meu amigo, porque igual comigo você fica lá embaixo. Então, meu camarada, só que cê sabe que o freestyle é eterno. Você fica lá embaixo, eu te mato e você para no quinto do inferno, otário. Pode crer, você sabe, né, parceiro, agora que essa é a levada. Eu falei aqui da tua caminhada, sinceramente na improvisada. Só que cê sabe, né, parceiro, me mando contra o Lucas, tá, agora se fudeu. Eu falei do seu corre, fica aguardando logo, parceiro, que eu vou lançar o meu. Então é isso. É compromisso. Terceiro! Vamos ver se é terceiro então. E quem começou? Pra quem terminou? Barulho pro Rubim! E
diferentemente o MC Luqueta. Terceiro round na casa. Mata ele, Luqueta. Você não fica aí. Tipo assim, ó. Ó, só que eu vou seguindo, meu mano, vou seguindo na sessão. O assunto é Free Fire, cê só mata no peitão. Só que cê sabe, né, mano, agora cê toma nessa lava. Enquanto o pai é pro play, só mata no capa. Então, é dois versos. Ah, calma, ó. Só que cê sabe, né, parceiro, que eu sigo no verso e já te mata. Enquanto o pai fica no metro, esse conceito pro teu prata. Mata ele! Eu achei que você ia mandar um rap com um argumento, mas falando de FIFA, puta, só perca de tempo. Tá ligado, puta, rap é sentimento. Não é aqueles caras que te pedem um passatempo. Mano, cê entende da sua vibe. Essa porra, mano, é muito mais que seu like. Então pode ir pra casa, ficar só no Free Fire. E deixar pra quem consegue de verdade fazer esse freestyle. Mata ele! Só que cê sabe, né, truta, vou seguindo aqui na sessão. Não é perca de tempo, pois tirou muita gente da depressão. Tipo falando com os amigos, sinceramente, meu mano, você fica em perigo. Tá ligado, muito truta, Rubim vai quebrar essa vibe. Larga o rap, vai fazer o streaming lá online. Tira a depressão, porque aqui é roda de fazer improvisação. Roda de fazer improvisação, vou desenvolvendo. Roda de fazer improvisação e cê não tá fazendo. E é isso que eu falo agora na parada. Sinceramente, mano, sustenta suas palavras. Quando você sustenta minha palavra, eu tomo meu caminho. Só que eu falo de redar uns pergaminhos. Tamo junto, mano, pra trocar. Massa. Bora no terceiro round! É isso aí. Vamos tirar o frio daqui, tá foda. Caramba, tá pesado. E quem começou? Pra quem terminou, barulho pra MC Luqueta! Diferentemente do MC Rubim! Mais uma vez, então, com vontade, MC Luqueta! MC Rubim! MC Rubim pra próxima fase aí. Salve pro MC Luqueta!